O presidente Renan Calheiros cancelou a reunião com os líderes e deu prazo até esta quarta-feira para os partidos indicarem os integrantes da CPI da Petrobras no Senado. E não havendo a indicação, o presidente, na forma do regimento, se obriga a indicar os nomes também num prazo de 3 sessões que exercerei no seu limite. O PMDB, que tem a maior bancada, já indicou o presidente. Estou indicando o nome do senador Vital do Rego, acabei de convidar, ele aceitou. O PT ficou com a relatoria do senador José Pimentel, mas a oposição se recusa a indicar os nomes para a CPI do Senado. Quer que os deputados participem da investigação. Não há mais como adiar a instalação da CPMI. Amanhã, portanto, a indicação dos nomes para a CPMI, e nós achamos que é justo que o Senado e a Câmara dos Deputados participem da investigação. Está claro de que se quer uma investigação ampla, e ela só será ampla se envolver as duas casas, ou seja, o Congresso Nacional. Os petistas insistem na CPI do Senado. O Senado está preparado e nós temos amplas condições de fazer essa investigação de modo sereno, tranquilo, para esclarecer a população brasileira e não ter uma CPMI onde estarão deputados, senadores se digladiando o tempo inteiro. A decisão entre a CPI do Senado e a comissão mista ficou para esta quarta-feira. O presidente Renan Calheiros convocou uma sessão do Congresso para as 8 da noite. Nela, Renan também vai se pronunciar sobre as questões de ordem dos parlamentares. O mesmo debate que o Senado já fez. Uma CPMI exclusiva para investigar a Petrobras, como quer a oposição? Ou uma ampla, que inclui o metrô de São Paulo, a pedido dos governistas? Eu vou decidir sobre as questões de ordem, vou recorrer da minha decisão e vou interpretar o encaminhamento a partir da liminar que foi concedida para o Senado Federal, pedindo, consequentemente, que os líderes indiquem os membros da comissão. O presidente da Câmara é a favor da CPI mista, exclusiva da Petrobras. A Câmara quer participar desde o primeiro momento, é a participação correta, democrática, transparente do Senado e da Câmara. Para garantir que empresas administradas pela oposição também sejam investigadas, o PT recolhe assinaturas para mais uma CPI, a do metrô de São Paulo. A nossa expectativa é poder apresentar amanhã na sessão do Congresso. Nós teremos tantas CPIs quantos requerimentos tivermos com fato determinado e prazo para investigação.